O domingo começou mais cedo para essa turma. No Parque da Criança, muita gente aguardava a largada da segunda corrida do SESI. Pessoas de diversas cidades da Paraíba e de estados vizinhos vieram para a competição. O domingo foi de estreia para Ricardo Fraga. O estudante até tem uma vida ativa, faz musculação, mas decidiu investir agora na corrida de rua. A gente sabe que hoje em dia a gente tem que praticar algum tipo de esporte. E no dia a dia, a gente correndo para lá e para cá, a gente esquece disso. Então eu decidi hoje, pela primeira vez, sair de casa para sair para fazer uma corrida. Já fazia atividade física, mas corrida é a primeira vez. A segunda edição da corrida reuniu mais de 1.000 inscritos. Pessoas de diversas idades, cadeirantes e até deficientes visuais. A convite de um amigo, comecei a correr nas ruas e achei bastante interessante, uma atividade prazerosa, e tenho a satisfação hoje de, vez por outra, estar participando de corridas como essa. Para os organizadores, o número de participantes superou as expectativas. E mais uma vez o SESI cumpriu com a missão de oferecer bem-estar e qualidade de vida. Primeiro, levar a vida saudável não só à comunidade da indústria, os seus dependentes, como à comunidade em geral. É uma corrida que por si só os números já contam que veio para ficar. Aproximadamente 1.500 corredores, 25 indústrias participando, a parceria da Unimed do Sicoob. De modo que nós do SESI estamos muito felizes, porque temos a certeza que é uma corrida que entrou para o calendário oficial das corridas de rua aqui de Campina Grande. 10 minutos após a largada, os primeiros classificados da competição começaram a ser revelados. Adriano da Silva foi o primeiro a cruzar a linha de chegada no percurso de 3 quilômetros. A gente vem fazendo um bom trabalho aí ao longo do ano, se especializando em provas longas, mas também em provas curtas, certo? E quando se faz um ótimo trabalho, com disciplina, obedecendo todas as dicas do professor, a gente consegue o nosso objetivo. Já nos 5 quilômetros, Moisés deu uma prova de superação. O ex-usuário de drogas fechou o percurso com 15 minutos e 10 segundos e comprovou que o esporte é agente de transformação de vida. Sou ex-usuário de droga, era viciado no crack, cola, maconha, e Deus, primeiramente, me libertou do esporte, me libertou das drogas e me trouxe para o esporte. Esse é o motivo. E hoje eu represento a UNG Nova Baraúna, qual foi o grupo que me tirou das drogas. E Cristiane foi a vencedora nos 10 quilômetros. A agricultora de Caldas Brandão, mesmo sem nenhum acompanhamento profissional, subiu ao pódio, provando que a força de vontade supera qualquer desafio. Estou me preparando agora para correr a maratona de Foz do Iguaçu, agora no mês de setembro. Se Deus quiser, representar bem a Paraíba lá.